Jogador, vou dar cinco, tá bom? Cinco, tá bom pra vocês? Do Brasil? Do Brasil. Tá. Gabigol, Everton Ribeiro, Rafael Veiga, Roger Guedes, Dudu. Momento. Vai, tá bom, vai. Roger Guedes. Uh, e mais um vou dar. O único pra mim que jogaria e que voltou a jogar no Brasil, Gerson. Mas no Olimpíada de Marseille foi mais ou menos. Foi mais Pedro ou menos foi bem também. com São Paulo. O Pedro jogou na Fiorentina? Não, não jogou, mas Ah, Então pode por quê? Jogar, então é isso que eu tô jogo. falando. É intensidade, que caras não conseguem acompanhar o que eu acho que, que não é um jogo, não. Jogo, eu mas não é tudo bem, não. eu respeito isso. Qual o jogador que joga? Vamos lá, vocês aí do Palmeiras, vocês do Flamengo. Qual o seu jogador que vai ser vendido pro Manchester City? Tá saindo uma corporação aí, do Neymar, com o menino. Grilich. Grilish. O Neymar joga um milhão de vezes mais que esse cara. Fácil. Mas pro time, quem é mais importante hoje? Não é pro elenco, o pro Vercial joga. Mas bola não dá para comparar. Não dá para comparar. É, mas, pra comparar. É. mas não dá mais. Vamos lá, me fala um jogador brasileiro que joga no Campeonato Brasileiro, que tá na seleção brasileira, que vai ser protagonista do Liverpool. Um, vai. Um. Um só, quero só um. Ah, se eu colo. Nenhum. Se, se o Pedro vai lá, ele joga assim. O Pedro eu concordo que joga. Tá. Para você? Joga. Eu acho que eu não vejo nenhum hoje, de Eu verdade, não vejo eu nenhum. parâmetro não hoje, não. Vamos o lá. Brasil...